Olá, humanos, eu quero jogar um jogo com vocês. Para você, jovem, a Bíblia diz que Deus escolheu você. E eu quero te matar, eu quero te destruir. Para isso, para você, mulher, para você, moça, represento a sensualidade. Você pode usar o seu corpo para ter o homem que quiser. Você pode usar o seu corpo para ser o centro das atenções. Para você, homem, você deve usar e abusar das mulheres. Mas com o único perigo, não deverá se envolver emocionalmente com elas, pois elas são para usar e jogar fora. Para outros, confunda sua mente. Confunde você. Você vai sentir desejos estranhos, atração por pessoas do mesmo sexo. Tudo isso é para te destruir, é para confundir você. Faça você sentir atração homem por homem, mulher por mulher. Lembre-se, o salário do pecado é a morte. Que planta, colhe. Para você, moça, já tenho preparado para você a gravidez prematura, a gravidez indesejada, ainda na juventude, na qual eu vou destruir você. Para você, homem, certa noite, em mais uma de suas noites, você vai contrair o vírus da AIDS, o vírus da HIV, no qual eu vou te matar. E para você, que escolheu a vida de homossexualidade, que não sabe nem quem você é, mas certo dia, a máscara cairá e você vai ver que é uma pessoa infeliz, procurando a felicidade, mas não a encontra. Quando você chegar no fundo do poço, vai contrair doenças sexualmente transmissíveis, na qual eu vou te matar. Viva o momento. Essa escolha, essa sua, essa você. Quem pode fazer que os jogos comecem? Passe você para atração por crianças, simples crianças, ainda em formação. Mas coloque você na sua mente que você deve usar e abusar delas, mas com a certeza de que não vai pagar pelos seus atos. Com a certeza da iniquidade. Você sente prazer em praticar o mal. Você sente prazer em ser mal. Tenho uma notícia. A lei dos homens pode falhar, mas não jogos mortais. Quem planta, colhe. E a lei de Deus não irá falhar. Você pensa que nunca vai ser preso, mas quem planta, colhe. E o salário do pecado é a morte. Você vai ser preso, vai obedecer na cadeira e vai ser usado assim como usou, vai ser abusado assim como abusou. O seu final vai chegar. E quando esse dia chegar e você obedecer e morrer pelas celas, eu vou ir de você. Estarei pronto para te buscar, pois o seu fim chegou. A vida ou a morte? A escolha é só sua, é só você quem pode fazer. E que os jogos comecem. Você que está me ouvindo, se lembra quando era da igreja, quando frequentava os cultos, você pregava, você cantava. O que levou você a se desviar? O que levou você a largar os caminhos da sua fé? O que levou você a deixar Deus de lado e estar por aí, vagando pelas ruas, sem esperança e sem salvação? Tudo por
aqui, meu povo! Foi parte do meu jogo e você caiu direitinho. Comecei colocando você, meu povo. Você não sentia mais prazer. Eu estou na igreja. E aí, vem os amigos lá de fora, os amigos do bar que te ofereceram o cigarro, a bebida. Aquilo tudo era muito bom. Era melhor do que estar na igreja. E você foi trocando a igreja pelo bar. E hoje está aí, aprisionado no seu vício, aprisionado na sua bebida. E o fundo do poço tem uma notícia. Quem planta, colhe. Seus falsos amigos, esses amigos que estão com você. Enquanto você ainda pode oferecer uma coisa, dinheiro, esses falsos amigos vão te abandonar quando você mais precisar deles. E quando você estiver sozinho, você vai morrer da pior maneira de todas, conhecendo a verdade e rejeitando ela. Não vai morrer, mano. Essa escolha é só sua e que os jogos comecem. As religiões vêm se multiplicando em cada canto, uma igreja que prega coisas totalmente diferentes uma das outras. Igrejas que dizem que você pode comprar a sua salvação, que você pode se salvar praticando boas obras, que você pode se salvar adorando a espíritos, a outros homens, tendo que se sacrificar. Pessoas que pensam que vão poder se salvar se andarem quilômetros de joelho, se arrastarem, de pagarem o seu sacrifício. Mas tudo isso é ilusão. É para te confundir. Faço você adorar imagens que tem olhos, mas não vê. Que tem boca, mas não fala. Que tem ouvido, mas não ouve. Tem oração que você não dá a Deus e dá a esses falsos deuses. Na realidade, você está me adorando. Eu estou recebendo estas adorações. A religião vai te cegar, vai tapar você, e você vai matar em nome da sua crença. Vai matar em nome do seu falso Deus. E vai se distanciar cada vez mais de Jesus, o único que poderia tirar você desse jogo. Mas certa noite, eu irei te pegar e você vai pagar pela sua condenação no inferno. E quando a venda cair, será tarde demais, pois o seu fim chegou. Seja muito bem-vindo em seus jogos mortais. Eu vim para roubar, matar e destruir. E os jogos já começaram. O homem pensa que o dinheiro compra tudo. Compra família, compra amigos, mas seu dinheiro não é nada. Seu mundo de mentiras vai desmoronar bem no meio da sua cara. O dinheiro move o mundo, mas não move o seu criador. Você sabe o que está pelas ruas sem ter um prato de comida, um prato, sem ter uma casa onde morar. A falta de dinheiro jogou você pela rua, pelas lamas. E aí você pensa não ter mais solução. As pessoas viram a costa para você. A sociedade te menospreza, te detesta, preferem ver você morto. Você pode se drogar, você pode traficar drogas, você pode se prostituir, você pode roubar para ter dinheiro e para ser alguém. Mas tudo isso são falsas saídas. É um jogo sem saída. Você vai morrer pelas ruas e ninguém se lembrará de você.
pois você nunca representou nada para esta humanidade. Seja bem-vindo, eu sou Jogos Mortais. Aí, entra mais um participante no meu jogo. Você é jovem. O crime é a melhor solução, a melhor saída. Você pensa que é um homem mais macho. Mas você é um mero fantasma no meu jogo, um mero instrumento nas minhas mãos. E eu vou te matar, eu vou te destruir, vou te esmagar. Você vai pagar pelos seus atos. Você vai morrer no confronto com a polícia, no acerto de contas, com seus próprios comparsas, com seus próprios parceiros. Você vai se lembrar de hoje, mas vai ser tarde demais, pois o seu fim chegou. A morte veio te buscar pelos seus atos, mas você tem o livre-arbítrio. Você decide o seu final, viver ou morrer. A escolha é sua! Seja bem-vindo ao próximo jogo. Apresento a você, o Gorila Inocente, que bebeu socialmente. Apresento a você, o Trago. É só um cigarro. Você não vai se viciar, pois você é forte. Mas a bebida e o cigarro serão seu único amigo. Você vai beber e fumar. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, a bebida, o cigarro, vão te matar bem aos poucos, vão te corroer por dentro. A propaganda diz: beba, aprecie com moderação. Como na realidade, ela já está escrito: se mate bem devagar, se mate bem devagar. Deixe a bebida corroer você, o cigarro corroer você por dentro. A vida é dura, mas não se apresse. Vai se matar. Mas você ainda é jovem, precisa de viagens mais demoradas, drogas mais fortes, precisa se aprofundar. Te apresento o crack, a maconha, a cocaína, drogas que irão te fascinar, drogas que irão te alucinar no meu jogo. As drogas vão dominar você. Você vai se prostituir, vai roubar os seus entes queridos pelo seu vício. Seja bem-vindo. Você chegou ao fundo do poço. Você está aprisionado. Seu corpo não aguentando mais as drogas vai ocasionar a overdose. A maneira na qual eu vou te matar. É você quem escolhe o seu final. É você quem escolhe como vai terminar. O salário do pecado é a morte. Eu vim para roubar, matar e destruir. Mas eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Onde está a morte, a tua vitória? Onde está o inferno, teu agrilhão? Eis que eu tiro a venda dos vossos olhos e vos liberto agora. Eu sou Jesus. Morri na cruz do Calvário, mas ao terceiro dia ressuscitei para vos dar a salvação, para vos perdoar os pecados. Eu sou o Senhor. E fora de mim não há Deus, não há rei, não há Senhor, não há Salvador, porque eu sou o único, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Eu sou aquele que restaura o homem, eu sou a luz, eu sou a verdade. Nessa noite, quero vos dizer que muitos andam pelo caminho errado, caminho tortuosos. Porque há caminho que o homem parece direito, mas o final é a morte. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. E essa peça mostra, meu amado, a realidade no mundo espiritual.